aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu sou o Alan aqui do canal Carro Curioso e hoje eu vou trazer para vocês uma dica aí muito importante para vocês tomarem muito cuidado, tá? Aqui na suspensão do seu carro. Esse carro aqui é um Clio, ele veio no guincho, a roda caiu na rua e eu vou mostrar já já para você o motivo para você também ficar bem atento aí e não acontecer a mesma coisa com você. Mas antes de começar, como sempre, eu quero pedir para você se inscrever no canal e deixar um like para nos fortalecer. Assim a gente tem aí mais disposição para trazer mais vídeos de dicas como essa e de repente a gente pode até ajudar você aí com o seu carro, beleza? Então, bora lá pro vídeo. Então, pessoal, como eu disse para você, esse aqui é um Clio que veio no guincho, tá? E o problema desse carro aqui é esse carinha aqui, ó, o pivô, tá? O pivô desse carro ele quebrou. Repare que aqui, ó, na ponta dele, ó, ele quebrou o pivô do carro, tá? E o cliente ficou aí na rua porque caiu a roda, estourou aqui o semi-eixo, escapou a trizeta do semi-eixo, rasgou coifa, fez uma baita de uma sujeira aqui na suspensão do carro. Resumindo a ópera, fez a maior bagunça aqui no carro do cliente, tá? Acontece muito também de dar folga aqui no montante, né? O toco do pivô ainda tá aqui, a gente vai retirar ainda esse toco do pivô que ficou. Mas acontece muito, ver se eu consigo gravar por baixo para vocês. Ele abre folga aqui nesse buraco onde vai encaixar do pivô, tá? Então o pivô acaba ficando trabalhando aqui dentro e acaba aí quebrando o pivô, de repente até corre risco de escapar esse pivô para baixo, tá? Então, toda vez que você ouvir um barulho na suspensão do carro, uma batida, quando você anda em estrada de chão ou em calçamento, corra para a oficina mecânica, manda o mecânico dar uma olhada, ver se não é o pivô com folga, tá? Porque o pivô, ele é a peça, uma das peças, né, mais fundamental da suspensão, porque o pivô é quem segura toda a estrutura aqui da coluna do carro, da coluna de amortecedor aqui, tá? Toda essa gramalheira de peça aqui, toda ela é segurada pelo pivôzinho aqui, tá bom? Então você fica muito atento, sempre manda o mecânico verificar. De preferência você coloca um pivô de qualidade, um pivô que aguenta aí o pancadão. Se você anda muito em estrada de chão, anda em fazenda, sítio, ou seja, estrada ruim, sempre procure botar um pivô de qualidade para não acontecer isso que aconteceu aqui, beleza? Não é uma peça cara, é uma peça bem acessível e ela vai evitar um monte de problema, porque isso aqui, o que era para ser somente a troca de um pivô, acabou dando um prejuízo bem maior aqui para o cliente, tá bom? Então essa é uma dica rápida para você aí, para você não ter problema na suspensão do teu carro. Claro que todas as peças são fundamentais, como o bucho de bandeja, também tem que estar em dia. Terminal de direção, ele é bem parecido com o sistema do pivô, ele também tem uma esfera aqui dentro, né? Aqui, se você reparar, ele possui aqui um sistema de esfera aqui dentro. Por quê? Porque ele precisa ter uma articulação, né? Ele precisa movimentar. Então acaba aqui criando folga dentro dessa esfera, porque aqui existe um atrito de metal com metal, né? O pivô, ela é fabricada com um encaixe perfeito para essa esferinha aqui do pivô. E com o tempo ele cria esse atrito, ele vai desgastando e abrindo folga. Não é muito comum ele quebrar igual esse aqui, tá? É mais comum ele escapar para baixo e a roda abrir. Mas nesse caso aqui, de tanto bater o pivô, ele quebrou, tá bom? Aqui também possui uma graxa dentro para evitar esse atrito, para diminuir esse atrito, né? E fica sempre atento nessa peça aí, tá bom? Porque trocando essa peça, você pode evitar bastante problema. Pessoal, muito obrigado aí. Essa é mais uma dica rápida para vocês. Ficar sempre atento nessa pecinha aqui, que ela é fundamental na tua suspensão. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Não esquece de se inscrever no canal, deixar um like e valeu!